Primeiro, um poema. Excelente, solta o verbo. Ah, é bom. Nas quebradas eu demoro, mano. Tem um ponto de ônibus, um vendedor de goiaba, né? E aí um dia eu tinha uns 50 ali, eu tava morrendo de fome. Eu fiquei pensando, caraca, velho, será que eu pego um ônibus ou será que eu compro uma goiaba, né? Aí eu comprei uma goiaba, bicho, foi uma goiaba suculente, uma goiaba gigante. Se eu tava morrendo de fome, já era que eu fui morder aquela goiaba. Não é assim, se usa uma chave de fenda! Me dá isso aqui! Deixa o Capitão Falange te mostrar! E é só botar aqui! Nego 360, 360.